É simplesmente você expor sua arte, se ligou? Da forma que você sabe expor sua arte e de forma que as pessoas te entendam claramente, tá ligado? Então uma letra, que eu acho que foi a minha letra que eu sabia que ia ser a que mais ia ter alcance toda a minha carreira, tá ligado? E eu tentei ser o mais claro possível nela pra que todo mundo entendesse. Vou recitar aqui pra vocês na capela mesmo, acho que vocês conhecem. Se vocês conhecerem e quiserem me ajudar, é isso. Fala muito da minha realidade. Ei. Caminhando no inferno, eu sou como Orfeu, ando sem olhar pra trás, calculando o caminho que Jesus percorreu, até ver que os humanos não merecem paz. O peso da cruz que eu carrego já não causa dor, o desprezo de quem eu amo já não causa dor. Eu vivo no purgatório entre o caos e a dor. Se a vida é filme, fala porque ninguém pausa a dor. A realidade me pede pra ser contada, um sinal no céu convoca o super hip hop. Aqui a verdade não vai ser manipulada com a desculpa de que é só pra gerar hip hop. Se coloque no lugar da mulher estuprada ou do estudante preto esculachado pela pop. Baleia azul da rua é farta passando apagada. Eu sou o cavalo de Troia do seu laptop. Uma vez um cara me disse uma hipocrisia, me disse que seu homem era só ter bigode. Acho que é tipo ser pobre e não ter comida em casa, mas dizem que é milionário dirigindo um Ford. Quem duvidou, esmaguei tão facilmente que liricamente eu ando me sentindo Megazord. O povo vive se iludindo com essa mega cena acumulada pra ganhar, só tendo mega sorte no pote. Merecemos mais que Bolsa Família. O Deus me corrigiu, mas na bolsa me calha. Tem político acumulando milhão nas ilhas, enquanto uma mãe se humilha e outro pai trabalha pra comprar um material escolar da filha, que na escola não aprende a matéria necessária. A vida é um jogo de cartas, tu não tem escolha. Só que após o fim do jogo, a morte que embaralha. Quero fazer todos os deuses se amarem. Falo tipo Rio Nilo. Vejo corações sujos como todos esses mares. Falo tipo Rio Nilo. Meu pai se orgulha, não me enxerga, mas eu sei que o olho dele brilha. Brilhantes nunca fizeram meu olho brilhar, por isso eu nunca coloquei o dedo no gatilho. Eu podia ter botado o dedo no gatilho, e com certeza brilhantes vão me rodear. Mas aí o olho do meu pai não teria brilho, e ele não teria nada pra se orgulhar. Ei. Aê! Show de bola, rapaziada, valeu.